Com isso, eu encerro esse terceiro tópico referente, né, e as questões de interesse nacional. E passo ao quarto tópico, que talvez seja o mais curioso, referente à restauração de certas tradições monárquicas. Eu demorei para entender isso aí, mas tem uma lógica, assim, dentro do projeto de Estado do Getúlio Vargas, a restauração de certas tradições monárquicas tinha uma lógica e uma tentativa aí de fazer uma hermenêutica da continuidade entre a República e o Império, e também reforçar o papel dele. O que consistiu isso? Em 11 de abril, primeira medida, né? Em 11 de abril de 1932, o governo baixou o decreto 21.270, que abriu uma verba de 100 mil contos de réis para construir mausoléu imperial, que existe até hoje, lá em Petrópolis. Por quê? Até então, o Dom Pedro II estava enterrado num jazigo particular e tal. E o Getúlio achava que aquilo não pegava bem e tal, né, que era um patrimônio histórico e tal. E houve uma tentativa, né, uma reabilitação, isso é curioso, né? E na era Vargas ocorre uma reabilitação de certas simbologias monárquicas, e talvez para remeter a um processo de centralização do poder, né? Interessante, ó, o decreto começa com esse preâmbulo, né, com as seguintes considerações, né? Considerando que o governo da República, em comemoração ao centenário da nossa independência e atendendo aos sentimentos de veneração do povo brasileiro pela memória dos seus imperadores, mandou trasladar para o país os seus restos mortais. Considerando, porém, que até hoje não se deu o necessário complemento às homenagens com que tinha em vista o governo brasileiro prestar, em nome do povo, um preito de reconhecimento à memória dos imperadores, dando aos seus restos mortais um jazigo definitivo e condigno em território nacional, considerando que desde a sua transladação se encontram os restos mortais dos imperadores do Brasil depositados em caráter provisório na Catedral de Petrópolis, sem nenhum monumento que lhes comemore o nome e exteriorize o culto de admiração e justiça em que o povo brasileiro tem a sua memória. Aí manda, né, manda construir o mausoléu. E o mausoléu, meus amigos, foi inaugurado no dia 5 de dezembro de 1939, aniversário da morte de Dom Pedro II. Eu peguei aqui as fotos. A cerimônia é bonita, né? Bem, as pessoas sabem, né, todo mundo sabe que eu não sou exatamente um admirador de Dom Pedro II. Por conta de todos os problemas que ele criou com o clero e tal, inclusive o Getúlio Vargas, muito demagogo, omitiu no discurso dele, fez um discurso. Eu estou aqui com as fotos da cerimônia do enterro. Foi uma cerimônia bonita, sim, com a participação da igreja, com o caixão sendo carregado por um cortejo militar, tiro de canhão para lá e para cá, etc. Foi sim uma cerimônia bonita, e na hora de cobrir, botar a peça de mármore em cima ali, você vê o presidente junto com o Góes Monteiro, o príncipe, né, a família real estava presente, os príncipes estavam presentes. O Getúlio fez lá um discurso falando
das virtudes cívicas e patrióticas do falecido imperador, e não falou de Dom Vital, esqueceu de falar convenientemente de Dom Vital. Mas pelas fotos que eu tenho aqui, foi uma solenidade bonita mesmo. O mausoléu ficou muito imponente, não tem como negar o bom gosto de quem projetou, construiu o mausoléu. Outra providência que foi adotada nessa direção foi a restauração da Ordem do Cruzeiro do Sul. E o que que é isso? Era uma condecoração que existia no tempo do Império e foi abolida no início da República. Que no início, quando começou a República, o povo achou que aquilo ali tinha uma cara muito monárquica. Então, por força do decreto número 22.165, de 5 de dezembro de 1932, o presidente restaurou essa condecoração, com uma diferença. E quando a Ordem do Cruzeiro do Sul foi criada por Dom Pedro I, ela era usada para condecorar tanto brasileiros como estrangeiros que tivessem prestado serviços ao país. Quando ela foi restaurada por Getúlio Vargas em 1932, e coincidentemente também no aniversário da morte de Dom Pedro II, quando ela foi restaurada, ela passou a ser destinada somente a estrangeiros que tivessem prestado serviços ao Brasil. E assim é até hoje. A Ordem do Cruzeiro do Sul, ela é reservada exclusivamente a estrangeiros. E quando você lê o preâmbulo do decreto, você também observa uma série de considerações curiosas. O que que ele diz aqui no preâmbulo desse decreto? Aqui, considerando o que foi exposto pelo ministro das Relações Exteriores sobre a conveniência de instituir uma ordem nacional destinada a galardoar os estrangeiros, civis ou militares, que por qualquer motivo se tenham tornado dignos da gratidão do governo brasileiro. Aí vem a parte, né, da tal da hermenêutica da continuidade. Considerando que semelhantes instituições devem, quanto possível, inspirar-se, sem prejuízo do espírito republicano da nação, na grandeza e na tradição do seu passado histórico, considerando que a Ordem do Cruzeiro foi criada no advento da independência do Brasil, e considerando, finalmente, que a referida ordem, desde da sua instituição em 1822, foi sempre concedida para premiar os mais relevantes serviços e as mais nobres virtudes civis e militares, aí vem o decreto. Fica restaurada a antiga Ordem do Cruzeiro, sob a denominação de Ordem Nacional do Cruzeiro do Sul. Então, essa foi outra providência no sentido de restaurar certas simbologias, certas tradições do período monárquico. Depois veio outra medida, nessa mesma época, com a edição do decreto número 22.629, de 7 de abril de 1933. Esse decreto, meus amigos, restaurou o antigo batalhão do imperador, que também havia sido abolido, né? O batalhão do imperador, como eu falei para vocês, lá naquele vídeo sobre a independência, esse batalhão foi criado por Dom Pedro I e com a missão específica de combater e liquidar os últimos focos de resistência ao 7 de setembro, principalmente ali na Bahia. Era uma espécie de guarda pretoriana, uma força de elite
da qual faziam parte, inclusive o Duque de Caxias, que na época era um jovem tenente, e o tenente Sebastião e José de Vasconcelos fazia parte também. Então, e esse batalhão, essa força de elite, foi recriada e na era Vargas com um outro nome, o nome de Batalhão da Guarda Presidencial, e existe até hoje. Muita gente estranha, aquele pessoal que fica lá em Brasília, muita gente estranha. Por que que o Batalhão da Guarda Presidencial, lá no Palácio do Planalto, por que os soldados daquele batalhão usam aquele uniforme do tempo do Império? É por causa desse decreto aqui, que o Getúlio, logo depois de um decreto, né, isso aí foi uma ideia que saiu da cabeça do general Odílio Dênis. Vamos botar uniforme do tempo do Império nesse batalhão aí. Então é por isso. É só vocês jogarem no Google imagens que vocês vão notar. Essa unidade, e até hoje, desde que ela foi restaurada, ela usa os uniformes do tempo do Império. Depois veio a criação do Museu Imperial, por força do Decreto-Lei número 2096, de 20 de março, 29 de março de 1940. Esse museu foi criado para recolher, como o próprio decreto diz, recolher, ordenar e expor objetos de valor histórico ou artístico referentes aos vultos dos reinados de Dom Pedro II e, notadamente, Dom Pedro I e Dom Pedro II. Então, essa aí foi outra medida, que a Primeira República, a República Velha, ela tinha feito um esforço muito grande para, talvez por medo, né, de voltar à monarquia, eles fizeram um esforço muito grande para apagar a memória do período anterior. Aqui na Era Vargas, você tem um esforço para fazer uma espécie de uma hermenêutica da continuidade entre os dois períodos históricos.